Diseases have no geographical borders, and their cures are often yet to be discovered. The most rare diseases are frequently the last to receive attention from medical researchers. For rare diseases alone, between 6 and 8% of the world's population has to deal with this lack of answers in their everyday lives. That is about 25 million patients in the US, 30 million patients in South America, and 60 million in Europe. And this is only for rare diseases. Imagine if we counted all the diseases. Necessity is the mother of invention, and within each patient, each family member, and each home with a disease, there may also exist a valuable innovation. Without sharing, there is no knowledge. It is like a seed without fertile soil on which to develop. If shared, this innovation can save the lives of many people seeking similar answers to similar problems. Sometimes the most basic solutions give birth to the most valuable discoveries. Small innovations can make a difference. Someone's life can change beyond what medical researchers are developing. Being part of this community could change lives. Share to innovate. Innovate to live a better life. O nosso projeto, a nossa investigação, mostrou que uma grande quantidade de pacientes, de doentes, de doenças, de todos os tipos de doenças, mas em particular doenças raras, têm a capacidade de inovar. E muitas vezes desenvolvem soluções que não apenas são muito importantes para eles, mas acabam por ser muito importantes para muitas outras pessoas. O que nós estamos a tentar fazer é garantir que existe um mecanismo que vai facilitar a partilha destas mesmas soluções. Well, I think this is a very good one because people, when they're faced with particular problems, often come up with quite innovative solutions. And not everybody comes up with the same one. And so if there's a forum whereby they can share them, then that is very nice. Some will look and say, oh, I could do that, or I could do that. But even more, it may encourage people to perhaps bring two or three solutions together and make something that's even more innovative. So I think it's an excellent idea. It sounds to me very good. Many, many patients, because they're confronting their illness every day, have developed innovations beyond standard medical practice. These are the kinds of innovations that we hope patients can share through this project of Pedro's, creating a platform for patients. De alguma maneira, o que os doentes fazem é, eles habitualmente têm os seus grupinhos de Facebook, de blogs e tal, e eles vão partilhando. Aqui é muito mais fácil, portanto, se viermos todos para a plataforma, temos todos aqui uma capacidade de ter uma massa crítica muito maior e tirarmos e otimizarmos todas as soluções uns dos outros. Portanto, eu acho que, sim, é o que eu digo às minhas famílias e a Raríssimas vai dizer a partir de hoje, é concentrem-se todos numa partilha de experiências onde terão, com certeza absoluta, uma grande mais-valia. Queremos que outros pacientes possam beneficiar dessa mesma partilha, dessa troca de experiências de conhecimento. I think it's going to be revolutionary for medical care and medical practice. Nós acreditamos que uma comunidade de pessoas com problemas semelhantes possa partilhar experiências, possa partilhar soluções que tenham funcionado para cada um dos doentes. Às vezes soluções muito simples, mas mesmo sendo muito simples, são muito poderosas. O impacto que tem na qualidade de vida é bastante significativo e, por isso, esperamos poder ajudar as pessoas com esta rede social.